é inteligente separar o joio do trigo, não é? Embora seja difícil apartar-se o gado bom do gado ruim, né? Os retireiros fazem isso lá na propriedade rural, separa o gado bom do gado ruim. Os de cabeceira, né? Os PO, como dizem os ruralistas, são separados. Então aqui também é possível separar, na classe política, separar uns dos outros e exigir essa mudança, mudança de comportamento, mudança de postura, mudança da cultura política. É preciso acreditar nessa possibilidade, porque não existe democracia sem política e sem políticos, né? É elementar. Então há que se acreditar em alguém e valorizar aqueles que, tendo oportunidade de ser desonesto, teimam em ser honestos.